watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts. Hoje é dia histórico aqui no Café Vogue, porque ela cumpriu com a promessa dela e me trouxe um petigatô de doce de leite. Vamos abrir ele. Olha aqui, ó. Olha aqui, gente. Doce de leite. Eu amo doce de leite. É. Só é uma barrinha de doce de leite, não? Porque diga só doce de leite, né? É uma barrinha de doce de leite. Tá. Era tudo que eu precisava pra hoje. Gente, eu tô com uma vontade de comer esse petit gâteau de doce de leite dela. Uma vontade, mas ela me paga. Não, eu não deixei porque o petit gâteau de doce de leite. Ela não deixou porque assim. Não, comigo. É, eu que eu tinha prometido pra ela, né? Então tá justo. Só que. Como a gente resolveu fazer petit gâteau hoje, eu vou comer outro chocolate, que eu gosto, que eu adoro, mas que eu tô acostumada a comer. Então, vou continuar com água na boca, porque eu quero doce de leite, tá? Pois é. O petit gâteau aqui do Café Vogue, ele é bem conhecido e ele tem a fama de ser um petit gâteau maravilhoso, não é? É bom mesmo. Agora, tu jura que o de doce de leite vai ser também? Gente, eu não experimentei, eu não provei do doce de leite que ela que tá comendo, tá? Então vou ter que deixar ela. Vou ter que deixar pra gente fazer. Não provou? Não provei ainda. Bom, eu não sei se é porque eu sou fã de doce de leite. Eu não provei ainda, eu né? Amei. Então vamos assim, vou ter que deixar ela fazer a fama, a propaganda, e vocês irem comer, mas agora tudo bem. Eu, no próximo programa, eu vou comer o de doce de leite, tá? Bom. Não, maravilhoso. Eu te digo que era tudo que eu precisava no dia de hoje. Isso é um verdadeiro presente pra mim, porque era o que eu precisava. Então hoje é o dia do petit gâteau. Aliás, combina muito bem com essa temperatura, muito. Né? Muito! Petit gâteau, então, de doce de leite, petit gâteau de chocolate, o Café Vogue, que já fez fama com petit gâteau de chocolate, agora promete fazer fama com petit gâteau de doce de leite. Então já dá pra pedir, né? Já dá. Vai ter sempre, vai fazer parte do cardápio. Vai fazer parte do cardápio. Só não tá no cardápio escrito. Eu acho que só diz petit gâteau, não diz do que é. Inclusive isso, no cardápio só diz petit gâteau. Como não diz do que é, você só já sabe. Só existe os doces de leite e chocolate, né, Leiva? Que eu conheço outro, eu desconheço que exista outro. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas eu me lembro que eu andei vendo umas coisas diferentes por aí. É? E por que tu não trouxe pro café? Ah, não. Porque eu não gosto, eu gosto mais tradicional. Ah, tá bom. Tem que trazer essas novidades para a gente provar, sim. Mas o tradicional você encontra aqui no Café Vogue e passando pelo teste de qualidade da Leiva, que isso é o principal. Exato. Não é? E o petit gâteau de doce de leite é o paladar da carne, para estar passando pelo teste do paladar da carne, tá? Como ela adora doce. Então tá aprovado, porque eu sou uma seja amiga. E se eu aprovei, é porque é muito bom. Ótimo. Só vou te dar uma sugestão. Ah. Porque aqui a gente fala tudo a verdade. Tudo a verdade. Eu acho que em cima do sorvete não tinha aqui calda de chocolate. Tinha aqui um doce de leite quente. Na realidade, eu não vi que isso tinha feito com calda de chocolate. Então eu acho que tem que esquentar o doce de leite e botar em cima. É como eu não tenho mesmo doce de leite. É. Ainda que a gente não mas tava você não acha que fica ainda, melhor? Né? Mas eu acho que tu tem razão. Eu acho que a gente vai pegar aí. Botada aí uma caldinha de doce de leite fervente em cima do sorvete e do petit gâteau. Pega o doce de leite e aquece na hora. É isso aí. E no de chocolate vai de chocolate. Perfeito. E você pode experimentar essas duas delícias aqui no Café Vogue do Shopping Total, no segundo piso, do lado contrário da praça de alimentação, ou então no prédio Bela Shopping, no terceiro andar. E a gente quer todo mundo aqui. Até semana que vem. Até.